Você já sabe que a tarifa do 21 para DDD do telefone fixo é muito barata. E a tarifa DDD do celular? Também é. Agora, para dentro do estado, ela tem o preço de uma ligação local. Isso mesmo. Você faz DDD tanto do celular como do fixo, pagando muito pouco. Ou seja, com 21 você escolhe se quer fazer DDD do fixo, DDD do celular ou dos dois. Amigas, vocês não sabem. Eu fiquei com Marquinhos. DDD do fixo ou do celular, faz um 21, que é bem barato.